Meus sentimentos por você é enorme. Mas se você quer a ajuda dela, eu deixo você livre para ela. Não quero nunca deixar você. Porque Deus nos uniu para sempre. Sonho com você junto comigo, na nossa casa, passeando, brincando, fazendo amor, fazendo tudo que gostamos, lutando cada dia por nossas coisas, nossos sonhos juntos, casar, como já nos falamos. Estou fazendo tudo isso. Estou fazendo devagar. Eu peço ao Senhor, não fazer-me chorar é embaçado este outro lado. Outro Mundo é o CT, programa que explora e ora, pedindo ao Deus a vida. Acho que